close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. É o dela, 3 horas. Tu pegou isso aí? Aqui. Tá com o que come? E eu tô passada. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Eu comprei a minha geladeira. Agradeço muito a meu Deus, né, por tudo que ele tem feito. Mostrando a vocês a minha conquista, gente. Muito feliz. Ó. Comprei hoje mesmo ela chegou. Aqui, ó. Aqui assim. Tô muito feliz pela minha conquista, meus amores, ó. Aí a outra tá assim, ó. Fica essas águas aqui, ó. Gente, ó, eu mostrei pra vocês na loja, né? Eu tava na loja lá. Essa tábua aqui, eu tava precisando. Eu não tirei do plástico ainda. Esse aqui, pra cojar o alho. Ó, bem pequenininho. Minha menina que escolheu, vocês viram lá. Então, meus amores, coloquei aqui onde era a outra, ó. Tive que tirar. Coloquei esse espaço todinho aqui, ó. Ó. Eu coloquei ali, tropei ali. Tirei daqui, ó. Ficou assim. Ficar por causa do óleo. Mela tudo, né? Tem que estar lavando as panelas. Ficou assim, ó. E a outra tá ali pra lavar amanhã. Ainda tem algumas coisas que não deu pra tirar. Eita, tá escuro. Aqui tem algumas coisas ainda, ó, pra tirar. Colocava esse pano aqui, que ela vazava água, como eu disse pra vocês. Não descongelou porque eu lavei sábado e hoje é terça. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu comentário aí embaixo. Então foi isso, meus amores. Espero que você tenha gostado do vídeo e até o próximo vídeo.